подтверждены.
Chama agora o controle de frequência 111.
5, additional 635, antena 3297. Fonono Live 735. Voxa NMA 024, solo 21 no Alfa, no 207, solo Rio. Alfa 217-6024. Destaque para a posição número 4. 24-6024. Azul 9105. Direita.
da puxa acionamento. Câmara, obrigado. Zona Sul, ponto arco, controle, tem contato com o controle, 132.97. Se aproximando para, pelo sul de, do Pão de Açúcar e vai efetuar o cruzamento para Niterói. Posteriormente, atenção é cruzar na sua vertical para o centro, Maracanã, Cristo e retorna para Jacaré. Encerra e uniforme, o altímetro no 013, autorizado em grau 500 pés para a Fortaleza de Santa Cruz. Aposta no Trazer Eco. Porta no Trazer Eco, encerra o uniforme. Você prossegue para ingresso do Cadabarro.